peito, resolveu seguir, ir atrás, cara e coragem. Só que você sai em desvantagem se você não tem fé, se você não tem fé. Te mostro um trecho, uma passagem de um livro antigo, pra te provar e mostrar que a vida é linda, dura, sofrida, carente em qualquer continente, mas boa que se viver em qualquer lugar.